Hoje estamos no nosso passeio mais esperado aqui em Campos do Jordão. É o Parque Tarundu. Eu já tinha vindo aqui há muito tempo atrás, eu estava doida para voltar e Isa estava doida para conhecer. Ele tem mais de 35 atividades na natureza, tem todo tipo de atração para você fazer e para toda a família, desde os pequenos até os mais velhos. E eu adoro lugar assim, porque eu sempre vou nos lugares, quero brincar e é coisa de criança. E aqui não tem isso, então a gente vai entrar. Tem 500 mil metros quadrados de área de lazer e eu vou mostrar cada atração para vocês. Vamos lá! Já fizemos algumas atividades aqui no Tarundu, apesar de que eu acho que ainda tá bem cedo, então vai dar pra fazer muita coisa. A gente fez um passeio agora de Double Horse, na verdade a gente ainda tá nele, que é o seguinte, você anda um pouco de cavalo, depois você sai e faz a tirolesa, que é o que a gente tá fazendo agora, por isso que eu tô com toquinha linda aqui, super na moda. E a gente acabou de descer de um tirolesa, eu mostrei lá do alto a vista pra vocês, agora a gente tá indo na segunda, e a tirolesa agora ela vai deixar a gente lá no parque, pra gente fazer outras atrações. Então vamos que vocês vão ver eu descendo. E eu quero saber quem aí de vocês teria coragem também. Deixa nos comentários. Acabou de almoçar e ainda nosso tempo aqui tipo dura bastante, tem muita coisa divertida, mas dá pra você fazer tudo. Não tá lotado, apesar de ser feriado. E logo que a gente chegou, o parque abre sempre 9h30 da manhã, todos os dias do ano. Não tem nenhum dia que ele tá fechado. E aí a gente chegou antes de 9h30 até, já tava aberto e não tinha quase ninguém, então foi ótimo. Cheguei cedo pra aproveitar bastante, porque depois do almoço começa a encher. Ele funciona normalmente até às 6 horas e nos sábados ele fecha às 8, parece. Então dá pra brincar bastante. Se você vier no dia de chuva, também tem muita coisa pra fazer, porque tem algumas atividades que são indoor. Ignorem esses barulhos que são dos tiros lá dentro. E a gente optou... Não é tiroteio, gente, é só...
tiro. Só na atividade de tiro lá de dentro. E como a gente veio num dia que tava previsto chover, a gente optou por fazer as atividades outdoor primeiro, enquanto tava, né, o tempo bom, e graças a Deus tá até agora. Mas a gente fez assim, vocês podem fazer a mesma coisa que a gente, vir pra cá, se for um dia chuvoso, aproveitar enquanto não chove, fazer as atividades ao ar livre e depois deixar pra fazer as outras que são fechadas. Então vamos lá, ainda tem muita coisa pra fazer. Bom, aqui estamos na área de tiros. São três atividades diferentes. Essa ali que a gente foi primeiro é o tiro esportivo. Você atira tanto com uma arma normal quanto com a espingarda. Aí do lado a gente fez aqui depois o pente-alvo, que é tipo paintball, mas pra quem não quer atirar nos outros. Aqui também tem paintball, a gente não vai fazer porque não é muito a nossa praia. Mas dá pra ver o vidro, a gente vai mostrar pra vocês, todo pintado já da galera atirando, ó. Parar aqui nas atividades para contar para vocês que quem gosta de animais, cavalo, tem vários passeios de cavalo aqui, tanto cavalgada quanto charrete, pônei. A gente fez um deles que foi o Double Horse, que a gente pegava o cavalo mais a tirolesa, vocês viram um pouquinho aí na filmagem. E também tem esses cavalos aqui que são para hipismo. Então aqui tem a pista de hipismo, se você quiser ter uma aula, também é possível. Agora eu vou no brinquedo que tem mais adrenalina aqui no parque. Ele é o único aqui do Brasil, se chama Tubo Insano e tem mais de 100 metros de comprimento, né, de altura. Eu vou subir nele agora e vou descer, vocês vão me ver chegando, mas não vai dar pra filmar lá dentro porque é todo fechado, todo escuro. E vamos ver se sobrevivo, né? Vamos lá. Without you.
gente, já são mais de 6 horas da noite, a gente termina o dia hoje no Tarundu por aqui. A gente fez muitas atividades, e pra se você gosta de aventura ou se você gosta de relaxar, o Tarundu é um lugar ótimo, porque tem pousada pra quem quer relaxar, tem rede, tem restaurante, música ao vivo, tem atividades também light. São dois grupos de atividades, o grupo das atividades radicais e o das lights. O valor da entrada é R$15, se você for criança com menos de 10 anos ou idoso, você paga 7. E se você mora aqui em Campos do Jordão, você não paga nada. E, né, pra quem é jordanense, no caso. Esse valor dá direito a estacionamento, Wi-Fi, banheiro, tem bebedouro lá dentro também. E pra você fazer as atividades, você vai pagar ou por cada atividade que você escolher, ou você pega um passaporte, que foi no caso o que a gente fez. Tem dois tipos de passaporte, um é o light, que você pega só as atividades lights, você vai nelas quantas vezes você quiser, ou então o passaporte que a gente pegou, que foi o passaporte VIP, e ele dá direito a quase tudo, praticamente tudo, só não dá direito ao balão, que não está incluído em nenhum passaporte. Ele é feito, né, por fora, mas no caso do balão, se você pegar o passaporte VIP, você tem um bom desconto de mais de 50%. E aí o voo de balão ficaria por apenas R$40, o voo cativo. Então vale muito a pena, a gente ia fazer, mas infelizmente, por mais que a gente quisesse muito, estivesse muito ansiosa, não deu pra fazer, porque essa atração é de acordo com o tempo, se o tempo não tá favorável, a gente não pode subir com o balão. Então não deu pra fazer, mas a gente queria muito, quem sabe de uma próxima. E é isso, as atividades do passaporte VIP você faz todas, quantas vezes você quiser, você chega de manhã, sai de noite, a gente aproveitou muito, gente. E lá dentro também tem muita opção de comida, tem restaurante com comida mediterrânea, tem muito peixe, massas, estava tudo muito gostoso. E também tem opções de lanche para quem prefere, né? No caso os lanches estavam muito lindos, eu fiquei com muito na dúvida de qual eu ia comer. Tem cachorro quente, pão de queijo, tem bebida, enfim, tem muitas opções lá dentro. E como vocês viram, são muitas, muitas atividades. As que a gente mais gostou, acho que foram os escorregas, né? Você gostou de qual? Minhas atividades preferidas foram o arco e flecha e escalar a araucária. Eu também amei essas duas, também foram algumas das minhas preferidas e eu também gostei muito dos escorregas. No caso, lá tem muitas opções de escalada. A mais radical é essa da araucária, que é uma árvore gigante que a gente escalou. É bem difícil, mas vale a pena, é muito bom. E também tem outras escaladas menores que dá até pra criança fazer. E tem também várias opções de tirolesa, que a gente fez também. Tem várias opções de escorrega, que também são muito gostosas, a gente fez, tem com boia, que é o boia cross, tem, enfim, várias. Tem mini golf, tem slackline, tem muitas coisas, gente. Tem aquela bola também que você fica tipo um hamster rodando na água, é muito legal, mas eu não fiz hoje porque eu já tinha feito em outro lugar e eu não curti muito, não foi muito minha praia. Patinação no gelo. Patinação no gelo que a gente fez, vocês viram tudo, né? É muito bom, vale muito a pena, então venham e falem que vocês vieram pelas censuradas, tá? Pra eles saberem. E depois me conta aqui nos comentários o que é que vocês acharam. Por hoje é só, continuem assistindo os vídeos porque eu vou mostrar mais de Campos do Jordão pra vocês e mais dessa viagem de carnaval. E é isso, se inscreva no canal porque eu sempre dou dicas de viagem aqui. Um beijo e até logo!